que eu havia feito reservando, aparentemente deu errado. Não sei por quê, mas nem né, não apareceu evento nenhum, lugar nenhum, que já era para ser nem né, pré-programado como direto, né? E vai lá para abrir, cadê? Né? Eu não sei, mas por que cancelado? Né? Exatamente, exatamente, né? Então, tem coisas que não dá para entender. Eu confesso, eu estou cansada de estar aprendendo programas novos. Né? Eu lido com computadores desde a época 80. Então, 80, 40 anos. E já cansou. Já cansou. Não, na época de fita cassete. Fita cassete conectava à televisão. E chega de estar aprendendo outro programa, outro sistema, muda tudo e pá. Né? Mas. Então, alguma coisa deu errado tentando montar a coisa, paciência, tá? Ok, mas então vamos seguir em frente. Ok, bom, então hoje estamos nas histórias Zen. Deixa eu ver. Ué? Ah, sim. Ok, 35. Zen a cada minuto. Os estudantes do Zen permanecem com seus mestres pelo menos por anos antes de atreveram-se a ensinar os outros. Nan Yin recebeu a visita de Ten No, o qual, tendo passado por seu aprendizado, havia se tornado instrutor. Como o dia estava chuvoso, Ten No usava tamancos de madeira e levava um guarda-chuva. Depois de cumprimentá-lo, Nan Yin comentou: "Suponho que você deixou seus tamancos de madeira no vestíbulo. Quero saber se seu guarda-chuva está do lado direito ou do lado esquerdo dos tamancos." Ten No, confuso, não tinha uma resposta imediata. Ele compreendeu que era incapaz de praticar o seu Zen a cada minuto. Ele se tornou discípulo de Nan Yin e estudou por mais 6 anos para realizar o seu Zen a cada minuto. Pá! Alguém se lembra onde deixou os chinelos? O que que esse conto está nos falando? Sim, Jinkei-san. É. Isto. Isso mesmo. Isso mesmo.
Né? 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 Que mais? Estão quietos? Nenhuma ideia? Sim! Coragem, Lilian! Pronto. Muita vergonha de falar. Sem problema, tá? Não fique com vergonha. Eu tô lendo um livro que é da Monja Coen, que é Aprenda a Viver o Agora, algo assim. E eu tô achando muito interessante porque tem várias dessas pequenas situações do dia a dia que a gente é desafiado pelo Zen budismo e por, enfim, a prestar atenção, né? Ela fala até, sei lá, enfim, comer, acordar, ir para o banheiro de manhã cedo, fazer xixi, prestar atenção no que está fazendo de várias formas. Isso. E é muito desafiador, bastante, assim, porque tem a ver com os tempos internos, né? Tem a ver com perceber o próprio tempo, estar vibrando nesse tempo e às vezes até tentar dar uma silenciada no tempo do mundo, porque eu sei que externo e interno não sei se tem diferenciação, mas às vezes tem o externo aí meio que vibrando meio rápido. Então, enfim, é um desafio legal. E é mesmo, né? Porque, bom, que mais? Antes de eu falar, né? Isso, muito bem colocado, Lili. Tá? É, Amélia, sim. Coragem, sim. É Boa assim que noite a eu vou. todos, primeiramente. Boa Eu noite. acho que fala muito, assim, que mesmo a gente praticando, né, há bastante tempo, quanto a gente pode se distrair, né, achando que a nossa prática é só em um determinado momento, né? Ai, quando eu sento lá, eu estou praticando, né? Também, Mas muito bem. que, na verdade, a prática é tudo, né? Tudo é momento, todo lugar, né? Tudo que a gente tá Sim. fazendo. E às vezes eu percebo, né? Às vezes eu fico tipo, ah, já pratiquei meu Muito bem, zazen hoje. Né? muito Mas bem. perceber a cada momento realmente, né? Essas oportunidades de praticar e de estar atento. Sim, perfeito. Muito bem, muito bem. Ah, mais algum comentário? Partilha, experiência pessoal? Sim, Jean-Kessa. Isso. Isso é muito verdadeiro, tá? Aí você tem muitas pessoas que resistem e acham que, não, mas o que que é isso, né? É, mas por quê? E não aprendem a observar, ficam orgulhosos demais para querer imitar, né? E aí, conclusão, só criam lixo. É muito simples. É muito simples, né? Porque existe uma diferença muito grande entre o método de ensino japonês, por exemplo, e o nosso método de ensino ocidental.
O nosso método de ensino é pelo racional, para, quem sabe, talvez algum dia ficar incorporado, tá? E virar totalmente natural. Enquanto que o oriental, em muitos e muitos e muitos das áreas, o método de ensino é de observar e imitar, observar e fazer, observar e imitar, observar e imitar. O corpo aprende e, com o tempo, a mente começa a poder verbalizar. Tá? Eu vivenciei isto, que ficou claro para mim, porque, tá, eu estudei 4 anos no mosteiro. Okay? Bem tradicional japonês, lá no Japão, né? Aí eu fui. Desculpe, eu estou com as alergias, então. Aí me provoca muito coriza. Quando eu ainda estava morando em Porto Alegre, aí me convidavam, eles lá no SEB, eles trouxeram o Alan Wallace durante uns 4 ou 5 anos, né? E sempre me convidavam como mestra convidada, né? E eu que gosto de estar aprendendo alguma coisa nova, então eu ia lá com prazer, né? Então, quantas vezes aí, por exemplo, tinha um texto que ele estava ensinando e, né, sei lá, tinha num determinado momento, né, estava falando de um trecho e eu lá, mas isso é mestre de alguém. Mas isso é mestre de alguém. Mas isso é mestre de alguém. Né? Só que lá naquela apostila gastava 5 páginas para falar que no mestre de alguém é dito em 3 palavras. Só que aí ficou claro para mim. Sim, eu entendi essas 3 palavras. Mas esse de verbalizar, aí era outro papo. Porque eu nunca havia me dado o trabalho de verbalizar. E na verbalização, tá botando no racional. Né? Não foi, isso foi, eu achei bastante interessante isso. Porque aí, não, aí eu, e vários momentos durante esses seminários, aí eu percebia que era coisa que eu sabia intuitivamente. Então, corporalmente, mas não havia tentado verbalizar. Bom, aí fica, qual que é mais interessante? Qual que é mais importante? O conhecimento racional ou esse intuitivo que eu tinha? Opiniões? Sim, Doris. Me parece que a nossa, me parece que é mais difícil a gente dar ouvidos ao nosso intuitivo. Sim, Geralmente não se dá, exato. mas o intelectual ele vai ficar só aqui e o introjetar, né, ele vai, é quando você liga o intelectual com o intuitivo, né? Isto. E isso é uma coisa que a gente precisa poder aprender a fazer, né? Você
você realmente dá importância para as ideias intuitivas, para os sentimentos, para as percepções que você tem, né? Sim, sim, sim. Vivemos uma cultura que só valoriza o racional. E isso chega a ser praticamente um crime, né? Mas o intuitivo, às vezes você não tem como justificar aquilo que você sabe, né? E aí, às vezes, você se mete na encrenca. Exatamente. Né? Vamos dizer, eu conheço uma pessoa e alguma coisa está errada com essa pessoa, não estou gostando. Mas uma pessoa que está junto comigo, que pessoa maravilhosa! Eu falo, não, tem alguma coisa de errado aqui. E a pessoa, mas o quê? Mas por quê? E eu levei anos quando estava lá ainda em São Paulo, que trabalhava com ensino de inglês, e levou anos para meu sócio aprender a confiar. Se eu falava, é isso. Que 90-95% das vezes é o que se mostrava realmente a ser. Mas e para comprovar? E para justificar, né? E na nossa sociedade, que quer ser totalmente irracional, e o problema é que nesse querendo ser totalmente irracional, se desqualifica as emoções, se desqualifica a intuição, e aí você tem as pessoas entrando num vazio existencial, entrando em depressão e correndo para psicoterapia, ou correndo para psiquiatra, e dependendo de que tipo de psiquiatra que é, vai ser só dando pílulas. E esperando que as pílulas mágicas vão resolver os problemas. Porque nem todos os psiquiatras fazem terapia verbal. Né? A indústria farmacêutica não quer que... Né? Eles querem vender remédios, querem vender pílulas. Né? Então, eu realmente... dá espaço e até nem para aprender, né? É como transitar nessa combinação de racional e intuitivo. E o mais chato, que mais complica mais ainda, é o fator de que a intuição é absolutamente genial. Só que quando erra, erra de forma genial. Né? Então, como a gente minimiza esses erros na intuição? Que geralmente surgem por causa de algum preconceito nosso. Que vai jogando uma distorção, jogando uma contaminação em cima daquela intuição. Mas, por exemplo, hoje eu estava fazendo supervisão clínica, né, dos atendimentos, porque quando a gente atende... algum tipo de, nem nas psicologias, na psicanálise, a gente mantém um relacionamento de supervisão, mesmo depois do período de treinamento formal, mas para garantir o nível de atendimento, né?
Porque tem riscos, né, da gente entrar em contratransferências, que é chamado, né, e para, né, nessa troca de ideias, que a gente tem possibilidade de sim de estar crescendo, né. Mas eu havia chegado num ponto que eu senti com o supervisor anterior, meio que deu o que tinha para dar, né? Eu senti necessidade de trocar e hoje tivemos a primeira sessão com a nova supervisora, né? Eu falei que o que eu sinto atualmente, o que eu queria aprender na supervisão é que, por causa dos outros treinamentos que eu tenho, eu entro no consultório, fecho a porta, começo o atendimento e vou atendendo pela intuição. Tá? E tá dando muito certo. Os meus pacientes estão indo super bem, né? Uau, né? Gostoso, né? Mas eu não sei colocar isso em termos teóricos, né? Então é tipo, eu percebo que eu estou fazendo coisa certa e na outra supervisão era sempre, não, tá muito bem, tá isso aí, né? E, ó, né? Muito gostoso. Mas eu acho que talvez eu que não sabia pedir também, né? Eu ficava, né? Mas como é que isso encaixa dentro da teoria da psicanálise humanista, né? Ok, eu acertei, né? Fiz uma intervenção boa, mas e na teoria? Como que isso encaixa? Né? Porque sim, é bom complementar, tá? Então queremos pegar o racional e o intuitivo em equilíbrio, quanto mais possível. Tá? Cada pessoa vai ter a sua tendência, né? Tem pessoas que, né, pela formação, já tendem a ser mais racionais. Aí o convite é, então vai dando espaço para criar, para treinar esse intuitivo, para ir descobrindo o que é, né? Porque às vezes a pessoa está tão racional que ela nem reconhece quando ela tem uma intuição, né? Então é interessante, né, procurar desenvolver, cultivar o outro lado, né? Por exemplo, artistas tendem a ser muito intuitivos, né? Então, é bom cultivar, não demais, não é para aprender, né? Ou começar a ficar obsessivo, né? Porque uma pintura, ela tem que fluir, né? A hora de analisar e usar o raciocínio em relação a uma pintura, não é a hora que está pintando. Na hora de pintar é intuição mesmo, fazendo do jeito que, né, que o corpo, que é esse, não se sabe direito o que é, mas é esse impulso criativo que manda fazer. Mas depois de feito, aí sim pode ser interessante, né, fazer a análise racional, né? Então, né? Nossa cultura é como se fosse que só dá direito à intuição aos artistas, né? Agora, o interessante mesmo, num curso que usa muito o raciocínio, vai lá na hora de fazer a prova, né? Alguém que está na faculdade, ou, né?
E de repente, a intuição, a resposta daquela pergunta é bé. E quantas vezes aí vem um raciocínio? Ah, não, tem que ser sé. E aí a pessoa bota sé e não, era bé. É a intuição falando. Né? E o raciocínio brigando com a intuição. Tá? Outro comentário, partilha. Pergunta. Sim, Doris. A minha pergunta, Roxy, é no sentido assim, a intuição, ela não surge com mais facilidade pelo acúmulo de conhecimento racional também que você, que a pessoa tem, porque à medida que você vai lendo, que você vai se instruindo, né? Então você termina de ler um livro e às vezes a gente pensa assim, nossa, mas eu não lembro nada do que eu li. E depois você vai falar sobre o assunto e isso brota. Isso, em parte, sim. Mas eu não diria que sempre. Porque, às vezes, a gente lê coisas, inclusive na academia, então, é nem que é transmitido para a gente em forma de isso é a verdade. E entra em conflito com a intuição. Não é? Ou aquela regra que se aplica aqui, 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 mas não funciona ali. Uhum. Entendeu? Então é de saber quando é hora daquele que, né, de valorizar qual. Mas sim, eu concordo plenamente, né? Quando a gente lê com atenção, com mínimo de atenção, está lá no inconsciente. Né? E quando a gente menos espera, pim! Né? Inclusive, me faz lembrar uma aluna lá de Porto Alegre. Ela desenvolveu a prática de fazer o serviço matinal todo dia na casa dela. Então, ela sentava, ela recitava sutras, ela tocava os instrumentos, né? E ela fazia a prática dela. Aí, então... e dois dos textos que fazemos no serviço matinal são traduções nossas para o português de dois poemas clássicos chineses. Né? Poemas clássicos que foram escritos por monges, tá? E ela me contou que um dado momento ela estava numa situação de trabalho e surgiu uma dificuldade e de repente, pomba, uma frase daquele poema veio na mente. Pamba, que deu a solução para ela de como lidar com a situação. Era bem interessante isso, né? Então, que reforça exatamente o que você perguntou, né? Se lendo, estudando, tá lá no inconsciente. Tá? Então, e eu como psiquiatra, eu estou sempre falando para os meus pacientes, confia no seu inconsciente. Confia. Né? O inconsciente não é esse cesto de lixo que algumas interpretações de Freud querem levar a crer. Não, inconsciente é sensacional e quer nos levar para o melhor possível dentro de tudo que aprendeu até o momento. Então, quando está dando errado, é porque está faltando informação para o inconsciente.
É só isso, né? Mas o inconsciente não é inimigo de jeito nenhum. Né? Ok, tem uma pessoa chamada... como é que eu pronuncio? Odaleia Carla Andrés, né? Seja muito bem-vindo. Ai, obrigada, resolveu aparecer. Olá, boa noite, tudo bom? Tudo bem, seja muito bem-vindo. Eu estava dando aula quando recebi o códigozinho, eu tinha que esperar a aula acabar, peguei a sua conversa pela metade, e agora às 9 horas tenho que entrar novamente para dar aula. Isso. Essa questão da intuição, muitas vezes a gente não leva em conta, né? A gente não presta muita atenção, mas às vezes que eu levei a intuição falar mais alto que a razão, tenho certeza que deu 110% certo que a intuição pediu para fazer. Isso, tá? Que bom, muito bem. Então, sejam muito bem-vindas nossas aulas, tá? Muito obrigada. Você é da turma do Jinkei-san, do Hélio? Uhum. Foi com ele que você recebeu o link? Maravilha, tá? Isso. Tá? Tá bom? Tá bom. Tá? Obrigada. E nesses dias, eu estou procurando diminuir as aulas de quintas-feiras, né? E os de domingos também. Domingos temos o Dharma Chat, né? Então, por exemplo, já está mais ou menos batendo o horário, né? Tá, já deu praticamente 40, 45 minutos, né? E, em compensação para os monásticos e os postulantes, né? Aí terça-feira foi 1h30. Ah, não vale. Ah? Não vale. Não, não, isso deles é outro estudo e, né? Mas eu valorizo muito o empenho de vocês que estão aqui também, tá? Tá? Então, mas aqui realmente é proposital de ficar um pouco mais curto. E estão aprendendo a essência do Zen do mesmo jeito, né? Tá bom? Tá bom. Ok? Mais uma pergunta, comentário, partilha? Sim, sim, Lili. Só fazendo o link com o conto de hoje, essa questão da intuição, né? Quando a gente está nesse instante zen, está no agora e está se percebendo em todas as coisas, a intuição parece que está num fluxo, um canal completamente aberto, assim, a gente está recebendo. Sim. E sim. Não estar presente é o que bloqueia. Exatamente, exatamente, tá? Então, realmente, a nossa prática de treinar está quanto mais no eixo, centrado, presente, né? Como falou o texto, né? De ao ponto de lembrar, se colocou o chinelo do lado direito ou do lado esquerdo, né? Ou nem de qualquer coisa, porque nós fazemos muitas coisas no piloto automático. Estamos viajando dentro da cabeça, pensando sobre amanhã, ou remoendo alguma coisa do passado. Outro lado da cidade, discutindo com alguém, né? Então, quantas vezes não estamos simplesmente dentro do corpo, fazendo o que está na frente? E aí que é o nosso treinamento. Tá bom? Podemos encerrar por aqui, por hoje? Ok. Então, vamos juntar as mãos, palma com palma. Tá? Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente,
especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e aqueles afetados pela crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos e cuidem-se bem, tá bom? Muito obrigada. Sim. Obrigada. Obrigada a todos. Obrigada. E cuidem-se bem. Cuide-se. Tchau, tchau. Muito bem.